Meu nome é André Rinaldi, eu sou ator, sou dublador e eu fui o diretor responsável pela dublagem de Overlord. Bom, eu preciso dizer que eu adorei Overlord porque ele tem um pouco de tudo ali que eu gosto. Ele tem anime, ele tem RPG, ele tem jogos de videogame. Então eu me identifiquei muito com tudo aquilo que estava acontecendo, com aquele universo onde os personagens vivem. E eu gostei muito de fazer parte disso. Fala galera, tudo bom? Meu nome é André Schmidt e eu sou dublador do Demiurgos da série Overlord. Nossa, foi uma experiência incrível ter dublado o Demiurgos. Ele é um personagem que, conforme a série vai evoluindo, ele vai mostrando várias camadas de interpretação. Isso fez com que eu evoluísse muito como ator. Então foi uma experiência maravilhosa. Quero agradecer a galera da Do Brasil por ter me dado essa oportunidade incrível, ter me presenteado com um personagem tão bacana de fazer. Desde o início a série foi feita com muito amor, com muito carinho, com muito cuidado, e eu tenho certeza que vocês vão reconhecer isso. Isso faz com que eu tenha uma expectativa muito alta pro lançamento. Tenho certeza que vocês vão gostar e que, se Deus quiser, essa série marque uma geração. Beijão, galera! Fala, galera! Meu nome é Bernardo Berro e eu dublei o personagem Zaryusu Xaxá. Cara, dublar esse personagem foi muito desafiador pra mim, porque eu nunca tinha dublado um animal assim, né? Tão forte, um cara que tem poderes. Então eu nunca dublei um personagem que tinha poderes. E eu achei muito legal porque a minha preocupação era, pô, será que eu preciso fazer uma voz muito diferente da minha, né? Eu fui mais na linha da personagem, colei um pouco no original e peguei um pouco das intenções dele aí, que eu construí esse Zaryusu Xaxá. Se a gente pudesse humanificar o Zaryusu, eu acho que a gente teria muita coisa em comum, como princípios, como relação com a família, relação com o seu lar, defesa do que você acredita como moralidade, né? Acima de tudo, defender a sua família, defender os seus ideais. Então, eu acho que isso a gente tem em comum. E lutar contra o mal sempre, né? Eu gosto muito de fazer vilões, mas eu adoro também estar do lado daqueles que lutam pelo bem. Então, eu acho que essa é a minha conexão com o Zaryusu. Um recado pra vocês, fãs da série, né, do anime. Eu fico muito feliz que vocês acompanhem. Eu espero mesmo que vocês tenham gostado do nosso trabalho. Espero que vocês aproveitem ao máximo e vamos torcer juntos, né? Pela próxima temporada, tomara que tenha, tomara que venha e que a gente possa fazer mais uma vez um trabalho com muito carinho pra você. Um abraço! Oba, tudo bom? Meu nome é Roberto Garcia e eu dublei o Gazef Stronov no Overlord. O Gazef foi legal de fazer porque ele tinha uma retidão de caráter muito forte, assim. Ele era firme nas crenças dele e ele seguia aquilo mesmo quando aquilo fosse prejudicar ele, né? Ele não se colocava à frente dos ideais, ele colocava os ideais à frente dele. Apesar de não achar que eu faria isso, eu acho que eu não sou tão altruísta como ele é. Eu acho isso uma coisa muito bonita de se ver. Essa entrega, essa crença realmente no que você acredita, no que você acha que é o certo. E ele leva isso às últimas consequências. Ele era muito fiel ao rei e a vida dele era baseada nisso. Ele ia defender o seu reino, defender o seu rei e cumprir sua missão, não importa o que acontecesse. Bom, eu espero que vocês gostem da série. Ela foi muito legal de fazer. Eu achei a série com um visual incrível, as cenas de batalha, o roteiro, eu achei muito bem feito. Eu fiz com muito carinho o personagem. Espero que esse carinho chegue até vocês quando vocês assistirem. E é isso. Divirtam-se. Olá! Pra você que não me conhece, eu sou a Carol Ruiz e eu dublei a personagem Shaltir em Overlord. Foi uma personagem super divertida de fazer. Ela é um pouco parecida comigo, só que ela tem uma dupla personalidade. Ao mesmo tempo que ela é meiga, carinhosa, super manhosa, dramática, ela estoura muito fácil. Você não pode mexer com quem ela gosta, não pode pisar no calo dela, que ela simplesmente vira um monstro e ela decepa você com apenas uma unha. Eu adorei gravar ela justamente por isso, porque ela ia do 8 a 80 em 5 segundos. Teve um episódio que eu tive que gritar tanto, então eu quero dizer que não foram efeitos especiais, tá legal? E aí, nessas horas, você segura na mão do seu diafragma e grita, bebê.
só isso, pra não perder a voz. Mas foi incrível a experiência, eu adorei, te tira da sua zona de conforto, e isso é muito legal. E eu tô muito ansiosa pro lançamento do anime, eu quero ver o resultado disso tudo. Eu tenho certeza que toda a equipe trabalhou com muita dedicação, muito carinho, pra sair um trabalho bem feito, e eu espero que você que tá aí do outro ladinho curta também, e que seja muito especial pra todos nós. Um beijo! E é nóis! E aí, aqui é Bruno San Gregório, e nesse anime, Overlord, eu emprestei a voz pro Brain, o Brain Anglos. Bom, o Brain, ele é um cavaleiro, né? Mas ele não é qualquer cavaleiro. Ele é um cara que ele quer ser o maior espadachim. Pouco que eu vi do Brain, ele parece ser um cara que é muito honrado, sabe? Ele precisa se provar a qualquer custo. Inclusive, ele tem um arco muito interessante. Ele cresce efetivamente na terceira temporada, desculpa aí, não quero dar spoiler, mas ele tem um arco muito legal, assim, é um cara que ele precisa se provar e ele coloca na cabeça que enquanto humano, né, no caso dele, se ele conseguir que seja arrancar uma unha, por exemplo, de um monstro, de um demônio, de um vampiro, para ele já é o suficiente, porque ele sabe da força, né, do poder que eles têm. Eu me reconheço bastante no Brain, esse cara de cabelo azul aqui, ó, justamente na entrega, na disponibilidade que ele se coloca para a batalha. Ele é um cara que ele vai fazer o que precisa para chegar lá, ele vai treinar, ele tem que ter disciplina, ele sabe disso, mas quando ele tem um ponto onde ele quer chegar, sabe, aquele ponto desejado, ele vai fazer o que precisar e estabelecer as estratégias necessárias para conseguir aquele resultado. Então essa é uma característica que eu vejo bastante em mim. Toda a equipe está de parabéns, né? Foi um trabalho feito com muito carinho por todos. É, a direção desse trabalho do André está muito cuidadosa, de todos os outros, né? Andressa, Rodrigo. Foi muito gostoso, um trabalho coletivo feito com carinho, com paixão, e todas as pessoas que participaram entraram e saíram do estúdio felizes da vida. E isso é legal, né? Porque a felicidade, ela contagia. Então, quando você entra no estúdio para fazer um trabalho como esses, né? Que por si só já é legal porque é anime. E com uma equipe como essas, não tem como dar errado. Então, assistam, vejam Overlord, vejam dublado, porque tá sensacional. Oi, tudo bem? Eu sou o Blasio Silva e eu dublei o Momonga e o Aizogun no Overlord. Gostei muito de fazer esses dois personagens porque os dois têm características distintas, tanto em relação à personalidade quanto em relação à característica vocal. Isso é muito legal para o ator, para ele demonstrar a versatilidade dele na hora de interpretar e de fazer a dublagem. O Momonga, ele tem uma característica mais de ser assustado, de ser preocupado. Eu acho que eu tenho um pouco disso também. E ele joga videogame, né? Ele é o jogador lá que controla o Ainz. Então eu acho que eu tenho uma semelhança nisso também. Eu gosto muito de jogar videogame, sempre quando eu posso e quando a minha esposa deixa eu jogo. E já o Aizogun, eu não tenho semelhança nenhuma com ele, porque ele é bem sombrio e eu acho que eu não tenho nada parecido com ele assim não. Esse anime eu quero muito ver, eu já conhecia, já tinha visto alguma coisa. Eu queria muito que pudesse sair agora, nesse período, que aí eu tenho condição de assistir. Então, tô ansioso para ver, espero que vocês também estejam ansiosos e que vocês curtam o trabalho dos dubladores e me digam depois aí o que vocês acharam. Tá legal? Um grande abraço para vocês e fiquem com Deus. Tchau! Oi! Eu sou a Letícia Ida e eu dublo Mari em Overlord. Gente, não repara nas bagunças aqui não, porque essa aqui é a realidade do momento onde deu pra gravar. Gente, eu sou otaku assim desde que eu me considero por gente, sabe? E como dubladora, o maior sonho era dublar um anime. Acho que não tem um dublador que se preze, que não tem pelo menos um animezinho no currículo. E ainda ser uma dubladora e otaku e poder dublar um anime, meu Deus, Brasil, esse dia chegou! E felizmente esse sonho foi realizado com o Mari, que... Ai, ele é muito fofo. Eu adoro que ele é todo crossdresser, toda drag, ele, ícone, desconstruindo estereótipos de masculinidade. Sinceramente, eu acho que ele é bem o oposto de mim. Ele é todo tímido, todo meigo, todo kawaii. Particularmente, é tudo que eu não sou. Ele, por ser um menino que tem esses trejeitos mais femininos, que se veste como uma menina, que é mais dócil, que é mais inocente, que é mais tímido, acho que ele acaba muitas vezes sendo subestimado pelas pessoas, né? E é muito legal ver como... Então subestime Mari!
E eu sinto que outros personagens desse anime têm bastante dessa coisa andrógina, não binária, e novamente mostrando que o seu gênero, a sua aparência, não tem literalmente nada a ver com o que você realmente é, e muito menos com o que você é capaz. Eu espero muito que esse anime consiga fazer a quarentena de vocês ser pelo menos um pouquinho mais fácil nesse momento tão difícil que a gente tá vivendo. E eu espero que vocês gostem muito, porque juro, foi feito com muito amor, muito carinho, do fundo do meu cocorô. Se cuidem, gente, lave essa mão, passa álcool gel, fique em casa se possível, e ainda mais, fique em casa assistindo Overlord com a gente. E aí, galerinha? Aqui é o Felipe Galvão e eu dublo o Nifiria Balear. Sem sombra de dúvidas, o Nifiria é um dos personagens que eu mais gostei de ter dublado em toda a minha vida. Isso porque a minha personalidade se aproxima muito da personalidade do Nifiria. O Nifiria é tímido, é envergonhado, ele fica nervoso quando ele tá perto das pessoas que ele gosta, ele faz de tudo pra proteger os amigos dele. Muitas vezes eu olhava pro Nifiria e falava, caramba, eu teria feito a mesma coisa que ele fez. E isso facilitou todo o desenvolvimento de dublagem do personagem, o entendimento, toda a minha conexão com o personagem. E tudo que eu queria agora, nesse momento, é assistir os animes, assistir os produtos, poder ver o resultado do Nifiria, poder conferir o meu trabalho e o trabalho dos meus colegas e amigos dubladores. Eu tô bastante ansioso pra isso. Valeu, gente! E aí, beleza? Eu sou o Jonas Falcão, dublador do personagem Zemberu Gugu, da tribo Dente de Dragão, do anime Overlord. Esse anime é porrada do início ao fim. Se você gosta de anime de ação, já fica a dica. E eu posso dizer que esse personagem foi um dos que mais me exigiu como trabalho de ator na linha vocal, pois ele é visceral do início ao fim. Ele não conhece muito essa história de conversar, parte pra porrada mesmo. Então se você curte, anota aí que não vai se arrepender. Overlord, feito na Dubrasil com muito amor e carinho por toda essa equipe. Confere aí. Oi pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é a dubladora Maitê Cunha e eu dublei a Princesa Renner de Overlord. Foi muito engraçado, quando eu vi ela pela primeira vez, eu vi aquela vozinha dela toda meiga, uma princesinha. Então eu falei, tá, tudo bem, legal. E aí você vai vendo, ela não é nada daquilo que a gente acha que ela é no início. Então ela é super inteligente, muito esperta, estrategista, e você começa a ver que ela tem muito mais coisa ali naquela meiguice dela do que ela aparenta. Então isso que é o mais legal da personagem. Gente, então eu espero que vocês curtam muito Overlord e essa Princesa Renner, que eu já amei fazer. Prestem bem atenção, porque tem muita coisa ali escondida e muita coisa misteriosa que eu acho que vocês vão curtir muito, tá bom? Um grande beijo e a gente se vê em Overlord. Oi, eu sou a Marina Fuentes e eu dublei a Inri. Bom, dublar a Inri pra mim foi algo extremamente importante. Ela é uma personagem muito legal de se trabalhar, porque ela teve uma evolução gigante na história. Ela foi crescendo, ela foi aprendendo muita coisa. E eu acho até que a personagem, ela propôs umas reflexões, assim, da minha própria vida, porque eu tinha muito da Inri no começo da história, que era insegura, que tinha medo de arriscar, de ir pra cima. O momento que ela brilhou foi quando ela começou a acreditar, que ela começou a se arriscar, começou a enfrentar os desafios. Ela é uma personagem muito incrível e inspiradora pra mim. Então é isso, eu espero que todo mundo goste. E a gente tem que prestigiar a nossa dublagem, né? Porque ela é incrível. Eu espero que todo mundo goste, que todo mundo curta muito e que alcance a expectativa de todo mundo que era fã do anime ou quem vai virar, né? Então é isso, gente. Muito obrigada do Brasil. Eu sou a Raíssa Bueno, dubladora e atriz. E eu vim falar um pouquinho sobre a Aura do anime Overlord, que eu tive o prazer de dublar. Bom, nem preciso dizer que foi muito divertido gravar essa personagem, porque ela é uma menina super espiritada, sempre pronta pra cumprir qualquer ordem que o mestre dela mandar, da forma mais rápida e melhor possível. Isso traz uma energia pra ela, ela tá sempre pronta pra ação e ela tá sempre na velocidade 10, assim. É um desafio fazer isso, né? Manter toda essa energia, toda essa disposição que ela tem. Ela é uma personagem, né, uma voz mais aguda, mais e super elétrica, mas apesar do desafio de fazer, é muito legal. Ela também tem um ponto cômico, né, nessa inocência de ser uma criança, então às vezes ela traz uns questionamentos que são engraçados pra situação, e por esses motivos eu me diverti bastante. Fiquei pensando, né, se tem algum ponto da Aura que parece comigo. Primeiro que eu acho difícil ter algum ponto exato, assim, de ser parecida. Acho que em níveis bem mais leves e mais humanos,
a empolgação quando eu vou fazer alguma coisa que eu gosto muito, cumprir alguma tarefa que eu gosto. Eu quero fazer também do melhor jeito e do mais rápido possível, e às vezes eu fico bem empolgada também. E vem novidade boa aí, que é a estreia do Overlord, que eu tô super ansiosa pra ver. Quero conferir o trabalho de todos os dubladores, né? Quero ver a história toda do anime, quero poder ver tudo que vai acontecer e conferir essas cenas cômicas da Aura. Bom, eu espero que vocês se divirtam assistindo esse anime, assim como foi divertido pra mim, e que vocês fiquem bem em casa, e até uma próxima. Um beijo. Eu sou Rodolfo Marinho, eu sou o dublador do Coquito, aquela figura séria, compenetrada, que segue a ordem, defende o seu mestre. É, eu sou assim também, eu sou... nada, sou mais vagabundo mesmo. Sou bem folgado. Foi uma experiência legal, viu? Foi bacana fazer o Coquito. A gente sempre aprende um pouquinho, né? A ser um pouco mais determinado. Gente, é isso aí. Espero todos que todos estejam bem, fiquem bem e que a gente possa sair dessa cada vez melhor. Até a próxima dublagem. Tchau. Oi, pessoal. Aqui é o Silvio Giraldi. Eu queria dizer que é um prazer para mim fazer parte do elenco de qualquer anime, porque eu adoro dublar animes. E da série Overlord, eu faço o personagem, o Lord Haven, que faz parte ali do núcleo da guerra e tal, do exército, do rei, enfim. É um prazer pra mim, é sempre uma aventura, um desafio dublar qualquer personagem de anime, porque pra gente que dubla é muito difícil, porque os personagens, eles não respiram, né? O movimento labial é sempre mais difícil, mas é sempre um desafio, porque as histórias são sempre bem elaboradas. Este anime, especificamente, ele tem um traço artístico muito bonito, e para mim é sempre um prazer participar. Obrigado a todos os envolvidos, obrigado aí ao pessoal do Brasil e a direção cuidadosa aí do André Rinaldi. Contem comigo sempre, valeu, obrigado. Olá, eu sou a Thay Marciano e eu dublei a Albedo em Overlord. Eu acho a Albedo uma personagem muito diferente e interessante, porque ao mesmo tempo que ela é fina e elegante, tem aquele ar de superioridade, ela consegue ser completamente louca, apaixonada e surtada pelo protagonista, o que rende cenas muito engraçadas, que eu gostei muito de fazer. Então foi muito divertido dublar a Albedo pra mim. Ela é uma personagem, assim, bem marcante, e eu tenho certeza que o público gosta bastante dela. Sim, eu estou super entediada e eu tô muito, muito animada pro anime sair, e outros animes também saírem, pra poder assistir bastante mesmo, prestigiar o trabalho dos meus colegas, né, dubladores, e também pra ouvir a opinião dos fãs, né, pra galera nova que tá aí conhecendo, pra quem não conhece o Overlord, ou pra quem já conhece o Overlord, eu tô muito animada mesmo pra quando sair, mal posso esperar pra ver. Mas é isso, eu espero que vocês gostem bastante da minha aula do Overlord, quem não conhece o Overlord, que goste bastante do anime, e eu tô muito ansiosa pra ver o lançamento e pra ouvir a opinião de todos vocês. Muito obrigadinha! Tchau, tchau! E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Lucas Almeida e eu dublei o Climbing Overlord. Cara, eu acredito que anime e game, né, são os dois tipos de produtos com que eu mais gosto de trabalhar. Cresci me alimentando dos dois, consumindo os dois. Então, sempre que eu trabalho em algum produto desse tipo, pra mim é muito gratificante, cara. E o Climb e o próprio Overlord eram personagens que eu não conhecia o anime e acabei me interessando por ele. Ele é um personagem que ele vai aparecer um pouquinho depois do início do anime, ele não aparece logo de começo, mas ele vai prestar um papel muito importante, né? Ele é como se fosse um fiel escudeiro ali da princesa, ele faz de tudo pra proteger ela e manter o seu posto. Ele ainda tem muito o que aprender e ele vai crescendo ao longo do anime, mas esse ímpeto dele de querer proteger a princesa a todo custo e descobrindo um pouco mais do que ele pensou que ele sabia daquele universo todo faz tudo ficar ainda mais interessante. Ele é um personagem que tem uma certa cordialidade, ele é bastante formal no modo de falar e isso é transposto bastante aí na dublagem. Foi muito legal ser dirigido dessa forma para fazer esse personagem, né, o Climb. E eu acredito que ele se assemelha muito comigo nessa parte de você dar o seu melhor, de querer estar sempre melhorando, sair para treinar, fazer acontecer
acontecer e acabar descobrindo que o seu papel no mundo pode ser muito mais importante do que você pensa. E eu espero que vocês gostem bastante também do nosso trabalho em Overlord. Eu tô muito empolgado também por esse lançamento. Toda vez que lança um anime e que eu tive a oportunidade de trabalhar dele, eu só tenho a agradecer. Eu acho sensacional. E para os fãs de Overlord que já assistiam, já conheciam ele no áudio original japonês, eu espero que vocês curtam bastante agora a versão brasileira do Climb, de todo mundo que trabalhou nele, porque a gente se dedicou bastante para fazer disso também uma obra super especial. E eu espero que vocês gostem e curtam. Boa diversão agora com mais um anime dubladinho pra vocês. Eu gostei muito de dirigir Overlord, mas eu espero muito que eles façam a quarta temporada. Gostaria muito que ela viesse pra gente também, mas ela ainda tá em fase de produção, pré-produção. Eu li algumas coisas na internet a respeito, mas eu gostaria muito de continuar essa história, de ver o resultado dessa história, porque ainda tem muita coisa para acontecer. Eu gostaria muito de ver e, se possível, fazer parte dessa continuação também. O que mais eu posso dizer é agradecer a do Brasil por essa possibilidade, por esse trabalho. Eu assisti já o resultado final, gostei muito. Então acredito que os fãs da série vão gostar também. Valeu? Muito obrigado. Até mais.